quero a verdade. Me larga! Você tá me machucando! A verdade! Eu quero a verdade! Fala! Me conta! Me conta direito! Essa história da Clara! Psicopata! Doente! Eu não acredito em nada disso, Marta! Criminosa! Assassina! É isso que você é! Fala! Fala! A Clara! O que é que você fez com ela? Porque eu vou te matar, Marta! Eu vou te matar de verdade se você não falar! E não adianta você fugir! Porque eu te encontro! Eu te encontro em qualquer lugar! Eu te caço como um animal! Eu te acho em qualquer buraco que você se meter! Morrer, Marta! Morrer! É isto que você merece! E ninguém há de lamentar! Porque você... Você é um ser miserável que não desperta amor, não desperta piedade em ninguém. Você é má a ponto de odiar uma criança! Eu sou mesmo. Eu odeio você. Odeio sua filha, seus netos, cambada de inúteis. Sempre me exploraram, nunca me deram nada. Ai! Fala! Fala! Eu não tenho nada pra falar! Então você vai morrer! Vai morrer! Viva! Eu preferia mil vezes que estivesse morta! Morta!